Feliz o homem que não procede conforme o conselho dos ímpios, não trilha o caminho dos pecadores, nem se assenta entre os escarnecedores. Feliz aquele que se compromete no serviço do Senhor e medita sua lei dia e noite. Ele é como uma árvore plantada na margem das águas correntes, dá fruto na época própria. Sua folhagem não murchará jamais. Tudo o que empreende prospera. Os ímpios não são assim, mas são como a palha que o vento leva. Por isso não suportarão o juízo, nem permanecerão os pecadores na assembleia dos justos, porque o Senhor vela pelo caminho dos justos, ao passo que o dos ímpios leva à perdição. Salmo 2. Porque tumultuam as nações, porque trama os povos vãs conspirações, erguem-se juntos os reis da terra, e os príncipes se unem para conspirar contra o Senhor e contra seu Cristo. Quebremos seu jugo, disseram eles, e sacudamos para longe de nós as suas cadeias. Aquele, porém, que mora nos céus se ri. O Senhor os conduz ao ridículo, dirigindo-se a eles em cólera. Ele os aterra como o seu furor. Sou eu, diz quem me sangrei um rei em Sião, minha montanha santa. Vou publicar o decreto do Senhor. Disse-me o Senhor: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me, te darei, por herança, todas as nações. Tu possuirás os confins do mundo. Tu as governarás com cetro de ferro. Tu as pulverizarás como um vaso de argila. Agora, ó reis, compreendei isso, e instruí-vos, ó juízes da terra. Servi ao Senhor com respeito e exaltai a sua presença. Prestai-lhe homenagem com tremor, para que não se irrite e não pereçais, quando em breve se acender sua cólera. Felizes, entretanto, todos os que nele confiam. Salmo 3. Senhor, como são numerosos os meus perseguidores! É uma turba que se dirige contra mim. Uma multidão inteira grita a meu respeito. Não há mais salvação para ele em seu Deus. Mas vós sois, Senhor, para mim um escudo. Vós sois minha glória. Vós me levantais a cabeça. Apenas elevei a voz para o Senhor. Ele me responde de sua montanha santa. Eu me tinha deitado e adormecido. Levanto-me porque o Senhor me sustenta. Nada temo diante desta multidão de povo, que de todos os lados se dirige contra mim. Levantai-vos, Senhor, salvai-me, ó meu Deus. Feres no rosto todos os que me perseguem. Quebrai os dentes dos pecadores. Sim, Senhor, a salvação vem de vós. Desça a vossa bênção sobre o vosso povo. Salmo 4. Quando vos invoco, respondei-me, ó meu Deus,
de minha justiça. Vós que na hora da angústia me confortastes, tende piedade de mim e ouvi minha oração. Ó poderoso, até quando tereis o coração endurecido no amor das vaidades e na busca da mentira? O Senhor escolheu como eleito uma pessoa admirável. O Senhor me ouviu quando o invoquei. Tremei, mas sem pecar, refleti em vossos corações. Quando estiverdes em vossos leitos, e calai. Oferecei vossos sacrifícios com sinceridade, e esperai no Senhor Deus. Dizem muitos: quem nos fará ver a felicidade? Fazei brilhar sobre nós, Senhor, a luz de vossa face. Pusestes em meu coração mais alegria do que quando abundam o trigo e o vinho. Apenas me deito, logo adormeço em paz, porque a segurança de meu repouso vem de vós só, Senhor Deus. Salmo 5. Senhor, ouvi minhas palavras, escutai meus gemidos, atendei-vos de minha prece. Ó Rei, ó meu Senhor Deus, e a vós que eu invoco, Senhor, desde amanhã escutai a minha voz, porque desde o raiar do dia vos apresento minha súplica e espero, pois vós não sois um Deus a quem agrada o mal. O mal não poderia morar junto de vós. Os ímpios não podem resistir ao vosso olhar. Detestai a todos os que praticam o mal. Fazeis perecer aqueles que mentem. O homem cruel e doloso vos é abominável, ó Senhor. Mas eu, graças à vossa grande bondade, entrarei em vossa casa. Irei prostrar-me em vosso santuário, com o respeito que vos é devido, ó Senhor. Conduz-me pelas sendas da justiça. Por causa de meus inimigos, aplanai para mim vosso caminho, porque em seus lábios não há sinceridade. Seus corações só hundem projetos ardilosos. A garganta deles é como um sepulcro escancarado. Com a língua distribui lisonjas. Deixai-o, Senhor, prender-se nos seus erros, que suas maquinações malogrem. Por causa do número de seus crimes, rejeitai-os. Pois é contra vós que se revoltaram. Regozijam-se pelo contrário os que em vós confiam. Permanecem para sempre na alegria. Protegei-os e triunfarão em vós os que amam vosso nome. Pois vós, Senhor, abençoais os justos. Vossa benevolência, como um escudo, o cobrirá e o protegerá. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos todos aqueles que têm nos ofendido. Não os deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém.